Se você chegou até esse vídeo, parabéns, porque agora você vai ficar por dentro da raça. Fala família, Luiz Uclo na área e hoje é dia de falar um pouquinho mais sobre o pastor Maremano, ou Marema, também conhecido como Marema Sheepdog, um cachorro muito bonito, muito expressivo, muito forte. E galera, antes de falar um pouquinho mais sobre essa raça tão linda, tão maravilhosa, quero fazer um convite para vocês. Que em breve, com a ajuda de vocês, a playlist Por Dentro da Raça aqui no canal Luiz Uclo se tornará o maior guia de raças do YouTube e do mundo, tá? Já estamos falando aí de várias outras raças, temos muitos vídeos já, contando sobre tudo, história, fisiologia, anatomia, problemas de saúde e até mesmo cuidados de estética. E você pode fazer parte disso. É só você se inscrever aqui no canal, acionar o sininho de notificações, deixar o seu like, o seu comentário e vir comigo com todos os conteúdos que eu gero aqui pra vocês, fechou? Que isso é muito importante. Voltando um pouquinho agora pro Pastor Maremano, um cachorro que pelo seu próprio nome já diz, é um cachorro de trabalho, um animal feito pra cuidar de rebanho, no trabalho da fazenda. Ainda, assim como alguns outros exemplares que a gente já citou aqui no Por Dentro da Raça. Vou contar para vocês um pouquinho mais da história do Maremano. Ele vem da região de Marema, que fica no sul da Toscana, ou seja, lá na Itália. Região muito bonita, feita assim, com várias colinas verdes deslumbrosas, e tem um cachorro maravilhoso, branco, sorridente, que vive nelas, que é o nosso querido Pastor Maremano, ou Marema Sheepdog, que foi um cachorro que foi realmente desenvolvido para cuidar de qualquer tipo de animal. Partindo das ovelhas, obviamente, até por conta da sua pelagem, sua composição, muito próximo do que seria uma ovelha, podendo fazer todas as funções ali, desde proteção até limpeza dos filhotes pós-nascimento. Esse cachorro se dá bem com galinhas, se dá bem com vacas, com cavalos, com tudo, se bem treinados, obviamente. Um comportamento muito forte, muito territorialista, muito protetor, porém, se bem treinado, o melhor guardião para sua fazenda, para o seu rebanho. Mas seu ponto de origem mesmo histórico ainda é um dilema, ninguém sabe ao certo. Muito se especula que ele possa ter vindo da Ásia, pelo Império Romano, que fez várias expedições ao longo do mundo inteiro e foi trazendo várias culturas até a Itália. Outra possibilidade é que ele tenha vindo até a Itália através dos navios gregos, na época das guerras ali também, como cães de proteção e tudo mais, os próprios navios, e acabaram ficando e situando o seu ponto de origem histórica na Itália também. Mas, num contexto geral, hoje a raça é marcada como uma raça italiana, originária ali do sul da Toscana. Mas o que endossa um pouco mais essa história é que temos vários cães com o mesmo semblante do Maremano espalhado pela Europa inteira, né? Temos um cachorro que a gente não falou, mas em breve vai estar aqui também, que é um Cuvas, muito bonito por sinal. Puxando um pouquinho para a parte comportamental do Maremano, ele tem um comportamento muito similar ao que seria de um Golden misturado um pouco com um Border Collie. Então, muito brincalhão, porém muito inteligente. Ao mesmo tempo que ele é muito protetor da sua família, do seu rebanho e do seu território também. Lembrando que esse animal, além de proteger ovelhas, vacas, cavalos, outros animais também, de possíveis ataques de até mesmo ursos e javalis, europeus no caso, ele também tinha um papel muito bacana com instinto materno muito forte, que ele auxilia as mamães ovelhas, as mamães vaquinhas, a limpar os seus próprios filhotes da placenta e do sangue e tudo mais, para poder deixar esse animal pronto para a vida o mais rápido possível. Assim como outros cães que a gente já citou aqui no canal. E aí vale a pena você também acompanhar toda a nossa playlist do Por Dentro da Raça. Não vacila, tá? O linkzinho vai estar aqui na descrição. Mas no contexto geral, ele vai ser um gigantesco cachorro amoroso pra caramba e muito companheiro. E que é válida a experiência de se ter um em casa. Muito carinhosos mesmo. Falando um pouquinho mais das características anatômicas do Marema Sheepdog ou do Maremano. É um cachorro, então, muito grande, que passa aí facilmente dos seus 45 quilos, mais de 60 centímetros de cernelha. Formado das suas orelhas triangular, pequena, comparado ao resto do corpo, e bem molinhas para baixo, o que dá uma aparência ainda mais gostosa, né? Mais fofinha ainda. Um pelo muito denso, apesar de ter um comprimento médio, tá? Mas muito denso mesmo, parecido até mesmo com a lã de uma ovelha, tá? Não tão denso quanto a lã, não tão denso quanto a pelagem de, por exemplo, um samoyeda, um spitz alemão, porém
anatomicamente ele parece mesmo uma ovelhona, aquela lãzinha toda onduladinha, bonitinha. Ossos extremamente fortes e robustos, pronto para poder entrar numa briga com um urso e se sair bem ainda por cima. E também suas patas bem grandonas para dar muita firmeza no chão, muita atração também e poder auxiliar nas suas funcionalidades. Cuidados com o seu banho, tosa, grooming no geral é muito simples, apesar de ser um cachorro gigantesco com uma pelagem tanto quanto densa, mas muito simples. Um bom banho com uma bela de uma secagem feita com muita tranquilidade vai sanar os seus problemas. Não é um cachorro extremamente babão, não é sujão também, obviamente se você não deixar ele se sujar pra caramba. É um cachorro bem legal para você ter junto com você. Em relação ao ambiente, né, e sua adaptabilidade, ele também é um cachorro que ele sabe se adaptar muito bem a qualquer situação. Desde um cachorro que vai viver dentro de um celeiro ajudando mamães a criarem seus filhotinhos, até mesmo no pasto, protegendo o rebanho inteiro contra lobos, ursos e javalis, e até mesmo dentro da casa, sendo um parceirão muito carinhoso, muito cuidadoso com você e com a sua família inteira. Mas volto a repetir, é válido uma boa sessão de treino para que você não tenha dores de cabeça. Mas como um contexto geral, pessoal, o melhor local para ele mesmo sempre será grandes fazendas, sítios e tudo mais, desempenhando a sua função primária, que é pastorear e proteger o rebanho. Não se sabe muito ainda sobre possíveis doenças congênitas do maremano, tá? Então é um cachorro que aparentemente ele é bem robusto, bem sofisticado, bem refinado em relação à seleção, o que fez com que problemas congênitos, ali, doenças e tudo mais, não sejam tão importantes nos cuidados com o maremano, tá? Obviamente que um bom acompanhamento sobre a displasia coxofemoral é importantíssimo, isso não só para o maremano, isso para qualquer cachorro pesado e grande, né? Displasia coxofemoral pega bastante aí Goldens, Maremano, Curvas, pega também o Bernese, infelizmente. E a história do Maremano é basicamente essa. Espero que vocês tenham gostado bastante dessa raça. E se você já tem ou tá pensando em ter, não hesite em mandar nos comentários para mim como é que é o seu Maremano e quais são as expectativas que você tem com a chegada do seu dog. Fechou? Não vacila, manda para mim pro comentário. Também não se esqueça de se inscrever no canal, acionar as notificações, deixar o like e compartilhar esse vídeo com todo mundo que possa ser interessado pela raça. Fechado, pessoal? Vejo vocês nos próximos Por Dentro da Raça e tamo junto. Tchau, tchau!